Gostaria de parabenizar o Wellington Silva, né, para essa brilhante marca de 100 jogos com a camisa do Fluminense. Um atleta que serve de exemplo para muitos atletas aqui do clube, para os jovens que estão vindo de Xerém. Um jogador muito dedicado e que nos dá orgulho de estar vestindo essa camisa. Parabéns. Obrigado, Zé. Valeu. Valeu. Muito bom, né, cara? Viver nesse momento bom de fazer essa marca com essa camisa, né? Com a camisa muito grande, com o Fluminense Clube. Tô muito feliz, cara. Espero dar a alegria, dar título, igual eu consegui esse ano, né? Primeira Liga. E trabalhar para sempre conseguir algo mais. Espero fazer mais 150, 200. E quero agradecer a todos, presidente, todos os treinadores que passaram aqui. E eu, principalmente, o torcedor que está sempre nos apoiando e que continua sendo nos apoiando, que a gente, juntos a gente somos muito mais fortes.